Minutos regimentais. Obrigado, presidente Paulo Teixeira. Venho a essa tribuna, tem um tempo já que eu não faço uso dela. Eu primeiro queria refutar quando vinculam o nome do nosso partido, o PSL, à milícia. É uma vinculação baseada em nada, baseada numa narrativa de tentar dar a resposta de um fato. O fato esse do deputado Marcelo Freixo ter sido visto com criminosos, um fato esse da comunidade da Maré ser dominada pelo tráfico e aquelas pessoas reféns. Então, diante de um fato, cria-se uma narrativa mentirosa. E eu só tenho a lamentar. Dizer à deputada enfermeira Rejane que ela falou que o seu partido tem 85 anos, 86, 87. O Ibis tem 81 anos e perde 81 anos, presidente. Então, tempo não quer dizer nada. PSL, de fato, tem pouco tempo, mas uma história bonita. Antes de nós, estavam aqui outros deputados, como o deputado Canella. Depois veio essa nova leva. Então, eu só tenho o que me orgulhar de estar neste partido. Dizer que sou solidário ao deputado Alexandre Freitas, que discordou de nós no mérito da proposta. Ele é a favor das câmeras. Ele tem as suas convicções, no qual nós respeitamos, e em nenhum momento atacou ou ofendeu quem quer que seja. E aí eu pergunto, por que vocês acham que só vale para vocês quando vocês querem falar, querem dizer o que acham necessário, por que só valem para vocês? Vocês só querem falar e não querem ouvir? A deputada chegou a falar que não pode chamar, acho que foi assim que ela citou, né? Invocar o seu nome em vão. O que, que é isso? Agora ela virou uma deusa? É isso? Porque até onde eu sei, presidente, o senhor cristão sabe bem que a gente fala que não se invoca o nome de Deus em vão. E isso vem desde o Antigo Testamento. E agora ela se coloca aqui como uma deusa? Deusa do quê? Porque para ser Deus, você precisa também ser os adoradores. Quem é que adora essa deputada? Queria dizer que eu sou extremamente contra a esse projeto das câmeras, porque percebo que a polícia tem que ser sempre bode expiatório de tudo. Por que não se coloca câmera, como bem dito aqui, câmeras nos profissionais da área de saúde, na área da educação, na área de defesa civil, ou até mesmo em nós parlamentares? Ou, por que não, nos governos, prefeitos, governadores, nos garis? Por que tem que ser na polícia? Porque o seu processo, o seu ato, quando está fazendo uma abordagem, pode ser questionável? Ué, e o fiscal da Receita não pode ser questionado? E o fiscal da Fazenda não pode ser questionado? E o fiscal do ISS não pode ser questionado? Por que só a polícia? Debatemos aqui, eu não vi nenhuma emenda dizendo sobre isso. Sobre, por exemplo, os auditores da barreira fiscal. Por que não nos auditores da barreira fiscal? Pergunto aqui os deputados que sempre fazem emendas que dizem que vão solucionar todos os problemas do Rio de Janeiro, por que não fizeram? Por que ninguém citou o regime de recuperação fiscal?
estão falando aqui em colocar 40 mil câmeras, que no mínimo custam R$1.000 cada. Isso aí também não vale. Me permite uma parte, deputado? Pois não. Deputado Kinoploc, é só para pegar aqui uma carona no seu pensamento, que esses deputados que, de forma muito objetiva, estão com picuinha, com perseguição contra as forças policiais desse Estado, são do mesmo partido que ajuizaram a ação, inclusive que Vossa Excelência contestou junto à Suprema Corte aqui no Brasil, no sentido de proibir as operações policiais durante a pandemia. E aqui eu quero contestar outro deputado que defende o socialismo e a liberdade, que os índices de criminalidade nessas localidades têm aumentado, sim. Inclusive, a população dessas favelas estão reféns, estão sitiadas, sequestradas, com uma parcela do território do nosso Estado, definitivamente e oficialmente, sob o jugo, sob o comando dessas facções narcoterroristas. Então, é desse mesmo partido que, na semana seguinte, apresenta esse projeto vem à pauta, nitidamente, numa clara perseguição, numa inquisição às nossas forças policiais. Deputado Rodrigo Amorim, na verdade, o deputado que citou isso, ele não conhece a lei da oferta e procura. Os índices diminuíram? Não, pois é, você comunista não conhece isso, mas os índices caíram, não foi por causa da decisão do STF. O dado citado pelo INSPE... Ele não conhece porque ele é comunista, ele só conhece a liberdade, para dentro da cabeça, geralmente, com aquela erva do capeta, né? O número dos indicadores caíram pelo motivo muito simples. O INSPE, ele tem um atraso em informar os dados de 2 meses, 3 meses. E os indicadores caíram exatamente naquele maior momento de isolamento. Menos pessoas nas ruas, menos criminalidade. Menos criminalidade, menos homicídio. Isso é lógico. Eu sei, deputado, que às vezes o senhor tem dificuldade cognitiva de fazer alguns raciocínios. Mas essa é a verdade. Então, não tenta imputar isso. Sabe por quê? Porque, veja, quando aquele menino, sofreu aquele homicídio, Ágata, se eu não me engano, vocês foram o primeiro a pedir a perícia no local. E como é que faz a perícia sem segurança jurídica? A guerra que vocês falam, que vocês dizem que a gente apoia a milícia, né? A guerra da milícia na Praça Seca, quem foi que pediu para a polícia intervir na comunidade? Pois é, o tiro vai saindo pela culatra. Vocês não sabem o que querem. Vocês querem aqui criar uma narrativa que existe uma parte da sociedade que é vítima. De fato, pode ser. Aliás, todos nós somos vítimas. Todos nós somos vítimas. Todos nós devemos ser os culpados e todos nós não devemos ser os culpados. Isso vai ser uma discussão que a gente vai ter aqui eternamente. O fato é que, da minha parte, eu sempre preguei pelo desenvolvimento econômico, coisa que é muito difícil entender nessa casa, como é que só querem taxar as empresas e querem acabar com um pingo que resta no empresário de querer estar no Rio. A gente só pensa em taxar, a gente só pensa em criar substituição tributária, a gente só pensa em criar fundos que acabem onerando a iniciativa privada. E também prometi defender a segurança pública. Olha, não vai me ofender dizendo que o deputado foi para Brasília, para a festa, primeiro que eu fui a Brasília, fazer o que o senhor não faz, que é conseguir dinheiro para esse Estado. O que que o senhor conseguiu para esse Estado nessa legislatura? Nada. Nada. O senhor só é um peso à folha da Assembleia Legislativa, porque não conseguiu nada. Eu fui lá conseguir recursos. Naquele mesmo dia, nós estávamos com o presidente Davi Alcolumbre pedindo recursos para o Estado do Rio de Janeiro. E sim, fomos após isso a um restaurante, e sim, houve uma confusão no qual não estava envolvido,
e sim foi atingido pelas costas após estar fora do estabelecimento. Aliás, o senhor também não sabe, eu convoquei a corregedoria dessa casa que acompanha o processo e ela está em ciência de tudo. Para concluir, deputado. E sim, eu no chão, vendo o agressor vindo em minha direção, eu desferi um tiro com precisão no seu pé. Precisão essa que o senhor não tem. Aliás, não tem nem para fazer conta, porque eu mostrei aqui. Então, queria dizer que estou muito tranquilo. Nós estamos propondo aqui diversos projetos bons para a polícia. A gente tem projeto aqui que volta, presidente Paulo Teixeira, a gratificação faroeste. Era uma das melhores gratificações do estado do Rio de Janeiro. O policial ia motivado para a rua. Gratificação faroeste. Um outro projeto, deputado, como a gente tem os swaps, né? Quando o Banco Central bota o swap na rua para fazer uma guerra junto aos especuladores do câmbio, que a gente remunere a apreensão de fuzis, que pague ali 20, 30, 40 mil por um fuzil. O policial apresentou o fuzil, ele tem que ser bonificado. Ah, mas é um absurdo. Por quê? O garçom não pode ganhar sua gorjeta? O vendedor não pode ganhar uma comissão? Por que o policial não pode ser gratificado por isso? E para concluir, ainda está aqui, peço ao nosso querido presidente, que digo de antemão, deputado Paulo Teixeira, que é porque a esquerda, o presidente é do PT, e eu não vou ter nenhum problema na próxima eleição em votar nele para a presidência. É um grande presidente. Acho apenas que ele se equivoca no partido que está, mas é um direito dele. Peço ao presidente que bote aqui o prêmio Bala de Prata, prêmio esse de minha autoria, que condecora os policiais que melhor fazem uso das suas atribuições. Muito obrigado a todos, tenham uma boa tarde, que Deus nos abençoe. Concedo agora a palavra ao nobre deputado.